Mas há quem conteste as curas. Luiz Cláudio Martins Leite foi buscar na igreja um fim para a sua gagueira. Ele continua gago e, de quebra, foi apresentado ao reino dos infernos. Eu procurei essa igreja universal. Aí vem um obreiro. Oh, meu senhor, o que está vendo? Deixa eu fazer uma oração ao senhor, que o senhor está com um demônio. Falei, não põe a mão em cima de mim, rapaz. Aí vem outro obreiro, sai demônio, já dando falando alto e botando a mão na minha camisa, né? Aí veio o pastor, um pastorzinho desse tamanho, pequenininho. Demônio, de joelho, me pegando pela camisa e me fazendo força para eu ficar rema de joelho. Eu fiquei tão revoltado com aquilo, eu me atraquei com o pastor. Aí, miserável. Aí caí no chão com o pastor, aí levei uma joelhada no pulmão. Aí mesmo que eu caí de joelho, uma dor miserável. Aí o pastorzinho, que é um pastorzinho, que é um falso pastor, um pilantra, safado, me deu uma... falou no meu ouvido assim, ó, você não é demônio coisa nenhuma, vais entrar no pau. Me deram uma gravata e os outros me seguraram pelo pé e me levaram lá para dentro do quarto. Aí me sentaram realmente numa cadeira e o pastor virou para mim, agora mete bronca aqui dentro.